Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas nobres do YouTube. Como vocês estão? Espero que bem. Sejam todos bem-vindos ao canal. Hoje, dia 29 de setembro de 2024. Estamos no segundo vídeo. Nesse domingão, agora são 6h45. Estamos indo até ali Brodowski, e de Brodowski vamos a Jardinópolis fazer aquela viagem que a gente não terminou, né? Vamos ver se dessa vez o carro ajuda. A outra vez deu problema de gasopamento. Agora estamos aqui na Via Anhanguera. Hoje está uma manhã agradável. Aí, agora sim que é para ser um considerado meio que inverno. Mas já estamos na primavera. Tá tudo atrapalhado. De óleo queimado. Bom, hoje não tá tão estranho igual tava naquela outra vez que eu tava indo, né? Tá pisando, tá correspondendo. Pegou o empate, está aí. Se tomar muito, nós tomamos também junto. Deve ter chovido na região, pra tá um climinha desse jeito aqui, meio frio. Será que é cedo ainda, né? 6h50. Mas dias atrás esse horário já dava pra suar também. Thank you.
na Anhanguera, o movimento dela agora, esse horário, hein? Tá bem devagar, bem gostoso de dirigir. Vamos pegar aqui a direita, então. Vamos pegar a rodovia Cândido Portinari. Estamos aí na rodovia Cândido Portinari. Agora o sol batendo de frente. Essa imagem fica meio escura, né? Dá a impressão que tá de noite, tá no fim de tarde. Mas vai recompensar depois, quando eu estiver na rodovia que vai de Burdowski a Jardinópolis. É isso aí, pessoas nobres. Muito obrigado a todos. Que Deus ilumine cada um de nós. Que possamos seguir sempre as percepções que Ele tem para conosco. Vamos que vamos. Um grande abraço a todos.